Vou estar começando aqui com vocês mais um trabalho. Vou estar começando aqui com a agulha 3,5 e a linha de proropileno. Vou estar fazendo aqui 150 correntinhas. Vou fazer minhas 150 correntinhas aqui com a agulha 3,5, né? Vou mostrar para vocês aqui como que eu faço para ela não embolar. Vou tecer aqui 10 aqui. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete. 8, 9, 10. Aí, eu vou tirar ela da agulha, vou passar minha agulha aqui nessa última e vou pegar aqui na outra que eu já estava tecendo. Fazer aqui uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Aqui eu já estou com 25 correntinhas, né? Eu vou tecendo ele todo assim. Vou fazendo toda ela assim até eu ter 150 correntinhas aqui. Vou fazendo as minhas assim e já volto com vocês para a gente dar continuidade. Pronto, já fechei ele aqui, né? Aí eu fiz aqui 125 correntinhas. Aqui agora eu vou fazer, já troquei de agulha, vou fazer uma, duas, três correntinhas, né? Vou fazer aqui um ponto alto aqui. Fazer uma, duas correntinhas, vou pular aqui um ponto alto, vou vir nesse próximo aqui. E vou começar a fazer o meu motivo aqui. Eu vou estar fazendo com vocês e olhando aqui, para que venha dar tudo certo. Aí, aqui agora eu vou fazer mais duas correntinhas. Vou pular mais um ponto, vou vir aqui no próximo aqui. Fazer aqui meus pontos altos. Vou fazer meus pontos altos aqui. Fazendo aqui 11 pontos altos. Eu tô com dois. Aí eu vou fazer o meus restante aqui. E volto pra gente poder estar continuando aqui. Fiz os 11 pontos altos, fazer um, duas correntinhas, vou pular um intervalo, vou vir no próximo. Fazer um ponto alto, uma, duas correntinhas, vou pular o intervalo, vou vir aqui fazer um leque, fazer um ponto alto em cada correntinha. Dois pontos altos, duas correntinhas. Venho aqui, faço aqui um ponto alto. Faço aqui mais um ponto alto. Eu faço uma, duas correntinhas, pulo um intervalo, venho no próximo, faço um ponto alto, faço duas correntinhas, pulo um intervalo, venho no próximo, faço um ponto alto. Agora aqui eu vou fazer novamente 11 pontos altos. Fazer aqui 11 pontos altos, né? Fazer os meus aqui 11 pontos altos. Fiz aqui meus 11 pontos altos, né? Agora vou fazer uma, duas correntinhas, vou pular um intervalo, fazer mais uma, duas correntinhas, pular mais um intervalo, pegar no próximo, e aqui eu vou começar outro leque. Fazer dois, mais um ponto alto, fazer uma, duas, vou vir aqui e fazer aqui. Mais outro ponto alto. Fazer uma, duas correntinhas. Pular mais um intervalo. Uma, duas. E venho aqui, vou fazer meus 11 pontos alto novamente. Aí, essa vai ser a nossa repetição.
né? Vou fazer os 11 pontos altos aqui. Aí vai ficar assim, 11 pontos altos. Aí vem aqui um leque, dois intervalos assim de pontos. Duas correntinhas, um ponto alto, duas correntinhas, e vem os 11 pontos altos. Duas correntinhas, um ponto alto, duas correntinhas, e volta a fazer o leque de novo. Então, vai ficar essa repetição em todo ele aqui, até chegar aqui na frente. Vou estar fazendo o meu e já volto com vocês. Pronto, cheguei aqui no final. Agora, fiz aqui dois pontos altos do lado de cá. Agora, vou dar uma laçadinha na linha, passar a agulha aqui por dentro aqui. Passar direto, voltar aqui dentro aqui, fazer aqui ponto baixo. E aqui eu vou fazer uma, duas correntinhas. Vou fazer aqui dentro aqui mais um ponto alto. Aqui é o nosso leque, onde nós estamos fazendo nosso primeiro leque. Eu vou fazer uma, duas correntinhas. Vou vir aqui em cima desse ponto alto aqui e vou iniciar aqui o motivo. Vou fazer aqui três pontos alto. Dois, três. Três pontos altos. Fazer uma, duas correntinhas. Vou vir para cá, pular esse primeiro. Vou vir no segundo aqui e começar a fazer aqui. Que agora eu vou ficar com 9 pontos altos aqui em cima. Onde eu tinha 11, eu vou ficar com 9. Vou começar um outro motivo e vou diminuindo o outro aqui. Eu faço 9 pontos altos. Preenchendo, não pego o primeiro nem o último e vou fazendo. E você que estiver chegando aqui nesse trabalho e estiver gostando, não se esqueça de estar curtindo, comentando, compartilhando. Porque quanto mais compartilhamento tiver, quanto mais comentários tiver, nós voltaremos para poder estar fazendo as outras partes dele mais rápido. 2, 4, 6, 8, 9. Aí aqui eu vou fazer aqui a mesma coisa que eu fiz lá, três pontos alto no mesmo lugar. Que assim vai ficando, aqui eu vou fazer uma, duas correntinhas e vou vir aqui dentro do meu leque e fazer um outro leque. Aqui, dois pontos altos, uma, duas correntinhas, mais dois pontos altos. Aqui eu tô usando a agulha 3 para poder estar confeccionando, estou usando linha de próprio propileno. Aí aqui eu também vou fazer mais aqui três pontos altos, começando outro motivo aqui. Uma, duas. Aí eu vou pular o primeiro ponto e já vou vir aqui e fazer os meus nove pontos altos aqui. Que agora vai ser repetição. Vai ser os pontos altos, leque em cima de leque. E no onde tem um ponto alto só, eu vou fazer aqui três pontos altos para estar iniciando o outro motivo aqui. Estamos continuando. Três pontos altos aqui. Duas correntinhas. Fazer novamente um leque. Onde é leque, vai ficar leque em cima de leque. Se você quiser estar tecendo com outro fio também, você pode, né? Pode estar utilizando outra agulha também para poder estar fazendo ele aí. E assim vai ficando. Aí vai ficando aqui os pontos, leque aqui, iniciando outros motivos. E nós vamos fazendo ele todo até chegar cá na frente, cá, para poder estar aí finalizando, voltando na outra parte. E para você aí também que estiver fazendo, você tem que tirar a medida aí, aí faça aí de acordo com a medida que você precisa e coloca a quantidade de pontos, né? Contando direitinho para poder tá dando certinho aí. Que eu vou estar fazendo o meu aqui, já volto com vocês para a gente continuar o restante aqui.
Pronto, aqui cheguei no final. Agora dou uma laçadinha na minha linha, passo aqui por cima do meu primeiro ponto alto. Laço, puxo bem para poder ficar bem fechadinho. Venho aqui e passo aqui assim. Duas correntinhas. Bem, faço aqui dentro, ponto alto, para poder começar o meu leque. Uma, duas correntinhas. Venho aqui no meu primeiro ponto alto aqui e coloco aqui dois pontos altos, que agora esse aqui eu tô aumentando ele. Venho aqui no meu ponto do meio aqui, coloco um ponto alto, venho no último, coloco dois pontos altos. Aqui agora eu fiquei com cinco pontos altos. Venho para cá, pulo o primeiro ponto e vou fazendo aqui. Agora eu vou ficar com sete pontos altos aqui nesse local onde eu tinha nove. Fazer aqui os sete pontos altos. A linha fica escorregando um pouquinho, porque é a linha de propileno, mas a gente consegue fazer dois, quatro, seis, sete, uma, duas correntinhas. Venho aqui e faço aqui dois pontos altos aqui no primeiro, um ponto alto aqui sozinho e dois pontos altos aqui no primeiro. Aí o outro de lá eu vou diminuindo, esse aqui eu vou sempre aumentando, ficando assim. Vou fazer uma, duas correntinhas, vou vir aqui fazer o meu leque. E novamente, dois pontos altos do lado, duas correntinhas e dois pontos altos do outro. E essa vai ser a nossa repetição. Aí eu vou fazer todo ele aqui, fazendo assim, aqui com cinco pontos altos, aqui com sete. Vou fazer ele todo de volta, redondo aqui, e volto com vocês para a gente dar continuidade. Pronto, cheguei aqui de novo, uma volta no meu fio, passo aqui dentro aqui, puxo, venho cá, faço um ponto baixo e fica assim, faço uma, duas correntinhas para dar a altura de um ponto alto, venho aqui, faço um ponto baixo, que eu venho aqui, faço uma, duas correntinhas. Venho aqui no meu primeiro ponto alto, aqui é onde nós estamos aumentando. Faço dois pontos altos juntos. Faço uma, dois. Três. Agora eu faço mais dois pontos altos junto aqui. E assim vai ficando. Uma, duas correntinhas, que agora eu pulo o primeiro. Faço um, né? Dois, três, quatro, cinco. Que agora eu fiquei com cinco pontos altos nesse aqui que eu tô diminuindo. E sete no outro que eu estou aumentando. Faço uma, duas correntinhas, venho para a parte de cá, faço aqui também dois pontos altos juntos, faço uma, dois, três, e aqui agora no último aqui eu faço mais dois pontos altos juntos. Aí vai ficando assim. Eu vou fazer uma, duas correntinhas e venho aqui e faço um leque. Aí essa vai ser a nossa carreira de repetição aqui que eu vou fazendo ele todo aqui. Um vai ficando com cinco, o que tá diminuindo vai ficando com cinco pontos altos e os outros vai ficando com sete, que eu vou pôr dois no começo, dois no final e os três sozinhos aqui no meio.
Então, eu vou fazendo ele todo e um leque. Na hora que chegar aqui, eu volto para fechar o leque com vocês e para a gente poder estar dando continuidade aí no nosso trabalho. Pronto. Aqui já cheguei no final. Vou fazer aqui, dar uma laçada na linha. Vim aqui em cima do meu primeiro ponto alto, passar por dentro desses todos aqui. Voltar aqui. E fazer aqui uma, duas correntinhas. Fazer aqui um ponto alto. Vou fazer uma, duas correntinhas. Vou vir aqui no primeiro e fazer dois pontos altos. E os outros eu vou fazer sozinho. No último, eu vou fazer dois pontos altos também. Aí fala aí para mim o que que vocês estão achando, né? De estar iniciando aqui essa peça comigo. É uma peça conhecida já. Aí eu resolvi estar reproduzindo aqui com vocês. E aqui ficou o primeiro. Agora que eu vou fazer duas correntinhas, fazer aqui uma, dois, três. Uma, duas. Aí, aqui agora nós vamos fazer dois pontos altos juntos. Um, dois, três, quatro, cinco. Agora eu vou fazer mais dois pontos altos juntos. Eu vou fazer uma, duas, vou vir aqui fazer aqui meu leque. E essa é a nossa carreira de repetição. O que nós estamos diminuindo vai ficar com três, e o outro que nós estamos aumentando aqui, né? Que tá com dois, quatro, seis, oito, nove. Nove pontos já. Aí vai ficando assim. Os aqui no meio vai ficando desse jeito, um leque de um lado, outro leque do outro, né? Que aqui o nosso leque, aqui nós vamos fechar na hora que nós voltarmos. Fazendo uma, duas correntinhas e começando aqui tudo novamente. Fazer aqui nove pontos altos, né? Sendo dois junto no começo e dois junto no final. E os cinco pontos altos aqui, sozinho no meio aqui. E pronto, que agora dois. Faço uma, duas correntinhas, venho aqui, pulo o primeiro, venho aqui, faço três pontos altos aqui. Com três pontos, vou fazer uma, duas correntinhas e vou fazer aqui meus nove pontos altos novamente, sendo dois no início junto e dois no final. Fazer até no leque aqui com vocês e vou fazer os meus aqui, vocês façam de vocês aí. Aí a gente volta para fazer a última carreira, terminando o leque aqui que tava diminuindo. Fazer uma, duas, dois pontos altos. Dois pontos altos e pronto. Aí, aqui assim ficou. Aí vai ser essa a nossa repetição. Tá fazendo aqui, já volto com vocês. Pronto, cheguei aqui no final. Vou dar uma laçada no meu fio, fechar novamente. Uma, duas correntinhas. Duas, e vou vir aqui onde eu estou aumentando, fazer aqui dois pontos altos no começo, e vou fazer aqui meus pontos altos aqui no meio. Um, dois, três,
quatro, cinco, seis, sete. Aí vou fazer meus dois pontos altos juntos aqui no final. Uma, duas. E vou vir aqui fazer aqui um ponto alto aqui. Aí aqui eu finalizo esse leque. Aí aqui eu vou fazer os pontos altos que eu fiz no de cá, a mesma coisa. Dois pontos altos junto no começo e os pontos altos aqui no meio aqui. Um ponto alto em cima de cada um ponto alto aqui até chegar no final e fazer os dois pontos altos junto. E o leque nós vamos continuar com ele aqui até no final. Aí nas próximas carreiras nós vamos ter mudanças, né? Esse vídeo eu vou estar finalizando ele por aqui e vou estar voltando com vocês depois para a gente poder estar continuando ele. Para isso, compartilhe aí, comente, fala o que é que vocês estão achando, se vocês gostariam que eu continuasse aqui confeccionando essa peça com vocês aqui. Se tá dando aí para vocês entenderem, se vocês estão gostando de estar acompanhando, fazendo comigo aqui, né? Que vou estar fazendo aqui um pouquinho com vocês e que é os pontos altos que a gente está fazendo antes do ponto alto de aumento. Pronto, agora eu faço dois pontos altos juntos aqui novamente. Aí aqui eu venho, faço uma, duas correntinhas, venho aqui em cima aqui dos três pontos altos, faço apenas um ponto alto, duas correntinhas, e volto para cá e faço todos os pontos novamente aqui. Aqui no início, dois pontos altos, e no final também dois pontos altos. E essa vai ser a nossa repetição aqui por toda a carreira, até finalizar. Aí, na hora que nós nos encontrarmos no próximo vídeo, nós começamos a nossa outra parte aqui de baixo, aqui, pra gente poder estar dando sequência aqui. Pronto, cheguei aqui no final. Dois pontos altos junto, uma, duas correntinhas, faço meu leque. O leque é a mesma coisa, dois pontos altos de um lado, duas correntinhas e dois pontos altos do outro lado. Tá bom. E assim vai ficando. Eu vou repetindo aqui essa partezinha aqui até finalizar aí. Vou terminar o meu aqui, viu? Aí o vídeo fica por aqui. E até um próximo vídeo, se Deus quiser.